todas e todos. Sejam bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes ao Sesc Pompeia para o bate-papo Pelas Encruzilhadas da Boca, que integra o projeto Boca para Que Te Quero, realizado pelo Sesc São Paulo. Em sua quinta edição, que acontece entre os dias 1º e 11 de setembro de 2022, o projeto parte da ideia de Boca enquanto um território capaz de conectar o sujeito ao mundo. Para além das estruturas físicas que delimitam e limitam, a boca funciona como um portal. Faz parte de um todo, mas é protagonista nos primeiros contatos do ser humano com o mundo à sua volta. É o território capaz de unir o mundo exterior, experiências, cultura e relações sociais, com o ser interior, desejos, vontades e pulsão de vida. E dessa relação experiências versus desejos é que se forma o sujeito e o seu modo de ser e estar no mundo. Esse bate-papo foi pensado a partir do projeto Dossiê da Diáspora, Presença e Resistência Negra no Mundo, realizado pelo Sesc Pompeia nesse ano. E entendemos a importância de conversarmos a respeito das intersecções e similaridades entre bucalidade e os saberes ancestrais da filosofia africana. Participarão deste debate Carlos Botazzo, cirurgião dentista, sanitarista, doutor em saúde coletiva, professor associado sênior, Departamento de Política, Gestão e Saúde, da Faculdade de Saúde Pública da USP, idealizador do conceito de bucalidade, autor de Da Arte Dentária e Diálogos sobre a Boca. Renato Nogueira, possui formação familiar griot, escritor, doutor em filosofia pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, professor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, coordena pesquisas nas áreas de filosofia e educação, e integra o Laboratório de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas da UFRRJ. Nogueira escreveu, dentre outros livros, Porque Amamos, o que os mitos e a filosofia têm a dizer sobre o amor, Ensino de Filosofia e a Lei 10639, e O que é o luto, como os mitos e as filosofias entendem a morte e a dor pela perda. Atuou como consultor da novela Pantanal, Rede Globo 2022. Juliana Silva e Alves, mulher negra, paulista, odontopediatra, mestre em Ciências da Saúde pela Faculdade de Saúde Pública, cirurgiã dentista do Sesc São Paulo, Unidade Florencio de Abreu, desde 2020. E essa conversa está sendo transmitida pelo YouTube da unidade e contaremos também com a participação de comentários pelo chat. Passo agora a palavra para a Juliana, que mediará o bate-papo. Boa noite a todos. A gente, nesse momento, está muito feliz de estar intermediando essa conversa em mais um projeto do Boca para Que Te Quero, nessa quinta edição, que é um projeto tão caro nosso, tão importante, onde a gente vai falar da boca de outros lugares, por outras perspectivas, né? E dentro disso, a gente, conversando, chegou ao ponto de por que esse nome, Encruzilhadas da Boca, né? E a gente acabou chegando nesse nome pela questão de uma coincidência, uma encruzilhada do conceito que o Nogueira está colocando sobre o cosmopaladar, sobre olhar essa boca por uma questão do paladar, onde ele vai conversar bastante e fala bastante para a gente sobre isso, e a relação disso com todo o conceito de bucalidade que o professor Botazzo discorre e descreveu e escreveu, e que nos norteia a olhar essa boca de um outro lugar, né, professor? Então, eu vou passar a palavra para o Renato, para o Nogueira fazer as considerações dele. Ótimo bate-papo para todos nós. Boa noite. Quero agradecer o convite,
Pedir só para colocar os slides, por favor. Então, boa noite, agradecer o convite, a oportunidade para bater um papo em torno de um tema tão necessário como esse. Aceitando a provocação, o meu lugar de fala é um lugar da filosofia, é um lugar da psicanálise. E, dentro dessa provocação, vou começar por uma questão bem inicial, que é em torno daquilo que nós chamamos visão de mundo. Então, quando nós arquitetamos uma teoria, quando nós discorremos a partir de uma interpretação da produção de uma ferramenta, da produção de algum dispositivo teórico, todos os dispositivos ou teorias, eles partem de uma visão de mundo, em certa medida. O que a Euroque Oyumi, que é essa pensadora, essa epistemóloga, filósofa, socióloga nigeriana da etnia Yorubá, ela vai fazer uma formulação muito interessante em torno da noção do conceito de cosmopercepção. O que isso significa? Algumas tradições culturais, em algumas sociedades, principalmente no contexto do Ocidente, nós falamos muito em visão de mundo, né? Em cosmovisão. É a maneira como a gente organiza a realidade. Porém, muitas outras tradições operam a partir de outras perspectivas. Nesse sentido, a Oyumi vai falar em cosmopercepção. O que isso significa? Algumas culturas são mais cosmotáteis, outras são cosmoolfativas, outras são sinestésicas e articulam cosmopaladar com cosmoolfato. No caso da tradição Yorubá, eu vou falar a partir dessa tradição da cultura Yorubá, nós podemos falar muito mais em cosmoolfato e cosmopaladar. Porque a noção de visão de mundo que está na cultura ocidental, ela decorre justamente daquilo que aparece com Aristóteles, o filósofo estagirita, discípulo de Platão, porque o Aristóteles, na metafísica, ele vai fazer uma formulação muito simples, que o sentido preferencial do ser humano para acessar o mundo seria a visão. Então, a partir disso, nós organizamos o mundo a partir de descrições videntes, descrições visuais. Então, faz muito sentido falar em visão de mundo. Só que isso seria, segundo a Yumi, é uma perspectiva puramente ocidental, mais do Ocidente. O que eu estou a chamar de Ocidente? O que eu chamo de Ocidente aqui é um complexo cultural que envolve, do ponto de vista da tradição religiosa, da espiritualidade, as tradições do monoteísmo judaico-cristão, do ponto de vista da filosofia, do direito, o pensamento greco-romano, do ponto de vista da forma de organização econômica, a gente fala daquilo que a Revolução Industrial disparou, e do ponto de vista da política, a gente fala da Revolução Francesa. São alguns marcos. Então, esse complexo cultural organiza uma maneira de lidar com a realidade, que é a cultura ocidental, um complexo cultural. Eu vou falar especificamente da filosofia de Orumilá, né? Então, Orumilá, um pensador que viveu por volta do século VI a.C., que formulou, sistematizou aquilo que se chama de Odu Ifá. Odu Ifá é um conjunto de saberes filosóficos, de também daquilo que eu posso chamar de uma geopsicologia, porque Orumilá ele organiza a realidade a partir dos quatro elementos, água, terra, ar e fogo. E ele vai partir... Como é que Orumilá se torna filósofo? Como é que ele se torna, talvez, o grande pensador que ele vai se tornar no contexto cultural iorubá? Então, vou contar uma narrativa importante, porque Orumilá é tanto o nome de um homem que viveu no século VI a.C., quanto o nome do complexo cultural religioso de um orixá e também de uma tradição escolar, de uma tradição cultural, de uma escola de pensamento. Então, um nome que tem três acepções diferentes. Eu vou tratar especificamente do filósofo Orumilá. O que o filósofo Orumilá tem de interessante para a gente compreender e que nos leva à noção de cosmopaladar e cosmoolfato, que eu quero checar, pensar a partir delas para falar de um tema, né, dessa encruzilhada da boca.
Existia um rei chamado Batalá e ele queria verificar quem era a pessoa mais sábia do seu reino. E ele faz um desafio. E nesse desafio, ele convoca muitas pessoas, até que chega a vez de Orumilá. Orumilá é convocado para fazer o prato mais saboroso, para preparar um alimento que seria incrível. E ele faz uma comida, prepara para o rei come e fica muito feliz. O prato que ele faz é língua de touro com inhame. Então ele faz língua de touro com inhame, prepara, o rei come e o rei fica muito feliz, satisfeito. Nunca tinha provado algo tão saboroso. E aí o rei continua e faz um segundo desafio. Ele pede que Orumilá prepare a comida mais terrível que ele poderia preparar. Alguma coisa com sabor terrificante, que deixasse ele nauseado ou com nojo. E Orumilá, não podia ser diferente, ele prepara. E ele faz, imagino que você já sabe, ele faz língua de touro com inhame. O rei come e detesta aquela comida. Ele pergunta para Orumilá por que língua de touro com inhame tanto é a melhor como a pior comida da face da terra. E aí, nessa resposta, ele se consagra como o mais sábio do reino, ou como aquele que vai ter o título de um grande filósofo no seu, naquele momento histórico que ele vive. Então, ele vai explicitar: a língua de touro com inhame, ela é a melhor comida do mundo, porque é com a língua que nós saudamos o sol, mas é com a língua que nós reclamamos do sol muito quente, quando está tudo muito seco. Mas é com a língua também que a gente agradece a chuva, que chegou num momento muito, de muita seca, mas reclamamos da chuva também com a língua por conta de uma enchente. Então, a língua é linguagem. Então, a língua é suporte da linguagem, mas também a língua é o suporte, suporte cognitivo do humano, porque é através da língua que a gente acessa os sabores do mundo. E a noção de sabor e saber está muito vinculada, porque nós somos seres que nos alimentamos. O conhecimento e os afetos, eles funcionam como alimentos. Nós nos alimentamos, para Orumilá, dos afetos. Os afetos se comportam como os quatro elementos: água, terra, ar e fogo. Ou seja, o sentimento da raiva pode se comportar como fogo, o sentimento do amor pode se comportar como água. E como nós somos um corpo, é por isso que Orumilá está fazendo aquilo que eu vou chamar aqui de uma geopsicologia. Se a gente compreende como os quatro elementos se organizam dentro de nós, como nós somos mobilizados pelos quatro elementos e todos os afetos, esse é o termo que ele está usando, né? A gente pode, aqui eu vou chamar de afeto, tanto emoções como sentimentos, como a racionalidade. Eu estou aqui pensando em tudo isso muito junto aqui, sem separação. A própria natureza também, os quatro elementos, são eles que organizam, são eles que descrevem a realidade. E a questão de Orumilá é justamente compreender que nós, quando nos alimentamos de um afeto, isso compõe a favor ou contra a nossa vida. Ou seja, se uma pessoa se alimenta mais de amor, e compreendendo o amor como um afeto catalisador de bem-estar, é o afeto fundamental para nos organizar, é o amor é um afeto fundamental, mas o amor coabita com outros afetos. O amor coabita com a raiva, o amor coabita com o nojo, o amor coabita com medo, e o medo pode se comportar muitas vezes como um vendaval. O ar, vento, furacão, ciclone, a água, ela se comporta como rio, como lago, como oceano. O fogo pode ser um fogo vulcânico, o fogo da fogueira, ou o calor do fogo solar. Então, os quatro elementos, a terra pode ser uma terra esturricada, pode ser uma terra mais úmida, uma terra que nenhum nutriente afetivo consegue circular, e essas coisas nos alimentam. E conforme nós somos nutridos, nós podemos ou não organizar a nossa vida de um modo mais cosmofílico ou de um modo mais cosmofóbico. A grosso modo, tem
duas maneiras de compreensão e apreensão da realidade. Uma maneira mais cosmofílica e uma mais cosmofóbica. E aí, essas categorias aparecem tanto no Ailton Krenak, como aparece com o Nego Bispo, o Antônio Bispo dos Santos, um filósofo quilombola. A cosmofobia tem relação com um sentimento de medo crônico. Diante do medo crônico da realidade, a gente se organiza em defesa contínua e constante, o que possibilita que a gente organize a vida como se tivéssemos sempre uma batalha contra o outro. Enquanto no caráter cosmofílico, os conflitos, eles não necessariamente produzem um horror à existência. Então, a maneira como nós nos alimentamos dos afetos, isso vai fazer uma diferença no modo como nós compreendemos a realidade. E se a gente pensar com a neurociência, e aí eu penso aqui no Antônio Damasio, que escreveu O Erro de Descartes, que é um texto em que o Antônio Damasio vai fazer uma formulação muito necessária, que é desvincular, que é desfazer, que é criticar o dualismo alma e corpo, que é um dualismo que aparece em certas interpretações do platonismo, do cartesianismo, e que reforçariam que a nossa racionalidade ela está distante das nossas emoções, dos nossos afetos, dos nossos sentimentos. O que o Damasio vai debater, e aí aquela tese, o cérebro trino, né? O cérebro trino tem um caráter, tem um cérebro mais reptiliano, um cérebro mais mamífero e tem o cérebro neocórtex, que caracterizaria muito mais os primatas e os humanos. E essas coisas estão sempre interligadas. E a neurociência contemporânea tem feito uma formulação que é muito corrente, que aparece em camisetas, aparece no Instagram, em redes sociais, que o intestino é o segundo cérebro, porque o intestino tem uma quantidade enorme de neurônios e muitas redes sinápticas, muitas sinapses. E o nosso, os neurônios podem se regenerar. A neurociência contemporânea ela opera com a tese de que o neurônio ele pode ser regenerado. E quando a gente compreende que o cérebro, então, uma formulação do século XXI da neurociência, ela acaba se encontrando com uma formulação do chefe de cozinha, uma formulação do gastrônomo e filósofo Orúmila. Ou seja, a gente se relaciona com o mundo a partir do nosso aparelho digestório, ele se organizaria, pensamento, sentimento, né, comer, defecar, se organizar no mundo, está tudo interligado. A gente se comporta, a gente coabita o mundo a partir de uma relação de nutrição. E a boca é a porta de entrada. A boca é a porta de entrada para isso. Então, nosso aparelho digestório, a nossa língua, é o suporte, é a ferramenta de acesso ao mundo. Então, a fase oral, pensando com Freud, Lacan, o Freud, seria a primeira forma de apreensão da criança ao mundo, que é na sucção, que é essa relação erótica com o seio materno, isso também denotaria justamente a importância da boca, a importância do aparelho digestório. Então, o que Orúmila, a grosso modo, de modo muito geral, ele está apresentando com as suas teses de filosofia, com aquilo que eu chamo aqui de uma geopsicologia, é compreender que a nossa relação com o mundo é uma relação de alimentação e nutrição. E nós nos alimentamos dos afetos. São os afetos que tornam possível a nossa sustentação, que tornam possível o nosso bem-estar ou o nosso mal-estar. Todos os afetos são relevantes, todos os afetos são necessários. O que eu chamo de afetos aqui é tudo que mobiliza o nosso desejo. Então, eu vou falar aqui, pensar em três categorias de afetos. Eu posso pensar com Spinoza, com neurociência, a grosso modo, as emoções, os sentimentos e a racionalidade são afetos. A racionalidade, nossa capacidade de organizar o mundo a partir de categorias, conceitos, a partir de abstrações, de fazer articulações e cálculos, de calcular os custos-benefícios, de calcular a causalidade dos eventos.
racionalidade. As emoções, a grosso, de certa medida, para falar em 6 emoções básicas: raiva, alegria, tristeza, nojo, medo e raiva. São emoções fundamentais que implicam em respostas fisiológicas, em respostas corporais. Então, numa situação de medo, a gente é muito frequente que tenha frio na barriga, porque o fluxo sanguíneo sai dessa região, a digestão não é necessária. É muito frequente, numa situação de medo muito grave, de um medo muito abrupto, que o estômago fique esvaziado, o intestino esvazia. E isso serve para que a pessoa tenha mais capacidade, diante de medo, atacar ou se defender, ou escapar do objeto que provoca o medo. Então, mais sangue nos braços, mais sangue nas pernas. O nojo é uma forma de proteção, porque o nojo, uma comida estragada, a gente se protege quando tem um nojo. Então, as emoções são muito importantes. Os sentimentos seriam mais crônicos. Então, a pessoa está apaixonada, ela ama, está casada há 20 anos, se separa, aquela relação não acaba de uma hora para outra, porque o amor ele foi instalado ao longo do tempo e está conectado não só com uma resposta fisiológica, mas está conectado com práticas, hábitos e com costumes que foram construídos ao longo de um tempo. Assim como o ódio, o amor, solidariedade, os sentimentos são construídos dessa maneira. Isso são afetos. Eu estou a chamar tudo de afeto aqui, tá? E esses afetos, eles nos alimentam e eles podem ter uma boa ou uma má digestão. Então, os afetos têm essa necessidade. Então, é como uma das maiores questões do mundo é como a gente faz o cardápio dos nossos afetos. Do que nos alimentamos, né? Do que a gente vai digerir no mundo. E nessa digestão, tem um personagem na tradição mítico-religiosa iorubá, que é Exu, que é um personagem muito importante, chamado de Boca do Mundo. E quem é Exu? Exu é um orixá, né? Orixás são fotografias da natureza. A gente pode pensar dessa maneira, né? Orixás, eles são fotos dos 4 elementos, são maneiras dos 4 elementos se comportarem: água, ar, terra e fogo. Exu é um orixá que o fogo é predominante, Iemanjá, água é predominante. A água se comporta de muitas maneiras, pode ser um maremoto, pode ser uma onda calma ou não. O que tem interessante em Exu é que Exu é um orixá que quer comer o mundo inteiro. Num dos Itãs, uma das narrativas de apresentação desse orixá, ele quer comer o mundo inteiro e tem que ser contido, porque tudo ele quer experimentar. Mas o que significa comer o mundo inteiro? É um desejo de conhecer a realidade. Ou seja, a boca, cosmo paladar, é a abertura, é por onde o mundo aparece. É através dessa alimentação que o mundo se dá. Então, falar que Exu é a boca do mundo é porque Exu, de alguma forma, ele traduz justamente o mecanismo de funcionamento, a dinâmica de funcionamento que nós temos no mundo. Ou seja, uma pessoa que fica desnutrida de amor, ela vai ter uma implicação no seu corpo. Uma pessoa que se alimenta só de raiva, ela vai ter uma implicação no seu corpo. Uma pessoa que não tem, em nenhum momento, medo, vai ter uma implicação. Então, o que o Exu simboliza é, dentre outras coisas também, a encruzilhada. Por que encruzilhada? Porque encruzilhada tem relação com caminhos, relação com Odu. Odu são caminhos também, são destinos, os destinos possíveis. E são 4 ruas que se cruzam numa encruzilhada. Uma rua de ar, uma de terra, uma de água, uma de fogo. E essas ruas vão criando outros caminhos possíveis. Então, conforme nós nos alimentamos, conforme nós percorremos um caminho, então tem 2 questões importantes para a gente compreender como é que o mundo se organiza ou como nós nos organizamos. Como nos alimentamos, o que comemos e como percorremos o nosso caminho. E os caminhos são possibilidades.
Então, Orúmila tem uma análise combinatória que é feita no do IFÁ, que é 4x4, os quatro elementos, por eles próprios, e depois esses 4x4 dá 16, e 16 vezes 16. Significa o seguinte: tem um cálculo probabilístico que a cada ação da nossa vida nós abrimos 256 possibilidades. São 256 combinações possíveis. Então, a tradição iorubá não tem adivinhação, tem um caráter probabilístico. O que é o Odu Ifá? O que são os búzios? O que é o Opelê Ifá? São probabilidades. Se a gente tomar um caminho, vai dar em outros caminhos. E esses caminhos, conforme a nossa substância, conforme aquilo que nós nos alimentamos. Se estivermos alimentados com muito ódio e por um caminho de fogo, isso cria uma combinação. Se estivermos alimentados por muito amor e por um caminho de água, cria uma combinação. Qual é a questão importante na tradição, na filosofia iorubá? A palavra axé, a gente pode fazer uma tradução dela como energia vital, mas pode fazer uma tradução como homeostase afetiva, equilíbrio. Nem muita pressão para dentro, nem muita pressão para fora. Ou seja, uma pessoa em estado de equilíbrio, ela consegue manter a conexão com seus próprios desejos, porque ela sabe o que ela precisa, ou seja, ela sabe o tamanho da sua fome, ela conhece o tamanho do seu desejo. Isso faz com que essa pessoa possa percorrer o seu caminho sem entrar em conflitos mortais ou sem ter uma relação cosmofóbica com a realidade. Uma relação cosmofóbica com a realidade, ela implica necessariamente numa compreensão de que o mundo é um estado de guerra constante, onde os mais fortes ganham e os mais fracos perdem. E não há lugar para todos nesse lugar, nesse mundo. Caminhando para o final, acho que estão aqui nos 20 minutos, né? 15 minutos mais ou menos, não sei quem está na marcação desse tempo. Algumas conclusões parciais, para a gente pensar um pouquinho, e já agradecendo ali no final. O sentido do mundo, ele está justamente, a produção de sentido para o mundo está justamente na capacidade de encontrar o gosto de viver. O encontro desse gosto de viver está implicado na possibilidade que nós temos de estabelecer um cardápio que seja necessário para o tamanho da nossa fome, que possa nos nutrir daquilo que é fundamental. Tem um afeto fundamental, que é o afeto do amor. O afeto do amor, ele é fundamental, mas é importante compreendê-lo não como um afeto que ele pode ser dado incondicionalmente, de modo irrestrito. Por ser um afeto muito caro, o amor, ele precisa também ser cultivado e ser constantemente reintroduzido, né? Ele precisa ser continuamente cultivado. Então, mas sem o afeto do amor, sem esse afeto fundamental, então a palavra axé, ela tem outra palavra que é ifé, que é o nome de uma cidade, que também quer dizer amor em iorubá. É necessário que, para a manutenção do nosso axé, nós nos alimentemos de amor. Longe de uma perspectiva romântica, o que, que significa o amor? O amor é esse afeto catalisador de bem-estar, que é um afeto de restauração. É um afeto que implica a capacidade de conexão e de conviver com outros afetos. E a partir do momento que o amor, ele é um eixo estruturante, quando ele se torna um eixo estruturante, o amor é capaz de utilizar os outros afetos como ferramentas que possibilitam que o nosso percurso e a nossa nutrição existencial seja executada da melhor maneira possível. Por isso que o amor nos encanta tanto. Mas o amor é um afeto que não pode ser dado irrestritamente. Por isso o amor incondicional é um problema. Por isso que algumas fantasias, elas são muito controversas, como amar todo mundo, como amar assim como amar o outro. É porque isso implicaria justamente nessa impossibilidade
de dar amor para todo mundo, porque tem um limite energético, de coisa que o amor é uma energia, você não consegue amar o tempo todo e amar tudo da mesma maneira, nem com a mesma intensidade. É? Mas o amor é um eixo fundamental. É um eixo fundamental. Sem o amor, não é possível que a gente se organize de um modo cosmofílico, que a gente se organize e estabeleça uma homeostase, que a gente estabeleça um equilíbrio. Então, o alimento mais caro é o amor, mas é um dos alimentos dos mais difíceis de serem cultivados. É um dos mais difíceis de serem cultivados. Então, o papel da boca, nesse sentido, é como a gente se alimenta de amor. O papel dessa língua, não só da boca, não só da boca aqui física, mas da boca enquanto ferramenta, enquanto instrumento de acesso ao mundo, o nosso desafio fundamental é como somos capazes de acessar o amor, como somos capazes de fazê-lo, de fazer esse percurso, de ter acesso ao amor a partir de uma perspectiva que tem muito mais relação com o espelho de Oxum do que com o espelho de Narciso. E aí, por quê? Tem quatro personagens com espelho, eu vou falar, posso falar disso depois. Um personagem é do tronco tupi-guarani, Iara, também se relaciona com espelho, Oxum, cultura iorubá, Narciso, na cultura grega, e na mitologia da Europa Oriental, o vampiro, o conde Drácula. Mas como a nossa sociedade ela opera muito mais na função dos jogos de espelhos de Narciso e do vampiro, o amor é quase impossível. Talvez seja necessário a gente operar nos modos de Oxum e Yara. Porque aí o amor não vai ser uma coisa irrestrita e condicional, mas talvez dessa forma o amor seja possível como um alimento do nosso cotidiano. Agradeço, obrigado. Minhas redes sociais estão aqui, o Instagram, né? Nogueira Oficial. Meu e-mail é contato Nogueira. E podemos conversar a respeito de Yara, de Oxum, do vampiro e de Narciso, para compreender como esse jogo de espelhos ele é um alimento que está no nosso cotidiano. Obrigado. Nossa, muito, muito desvelador, muita coisa importante para a gente correlacionar. Eu vou colocar uma fala que está aqui no chat do professor Samuel Moisés. Nego Bispo e Krenak, cosmofobia e cosmofilia. Vamos cultivar afetos cosmofílicos, de afetos mais receptivos ao mundo, aquilombando e dos povos originais, sem dicotomias entre, entre cultura e natureza. E também tem uma colocação do Bruno Torres, que fala, Ifá é filosofia de vida. E ainda, para a gente passar para o professor Otazo colocar, eu vou deixar o professor fazer as colocações dele e a gente faz o contraponto. Ok. Bom, boa noite a todos, a todas. A todos, é uma satisfação enorme estar aqui nessa noite com vocês, aqui nessa comedoria, que já estive outras vezes, né? E é interessante a perspectiva do lugar que a gente ocupa, né? Porque uma coisa é você estar sentado na mesa, vendo algum espetáculo aqui no palco, e hoje estando aqui no palco, né? Assim, a inversão dos papéis. Então, imediatamente agradecendo ao SESC, né? Dentro do projeto Boca Porque Te Quero, agradecendo o convite imensamente, agradecendo a Fábio e a toda a equipe, né? A gente vem trabalhando, incrementando, né? Acho que ativando essas interfaces já há alguns anos, né? Pré-pandemia, trans-pandemia e pós-pandemia, se é que podemos falar em pós-pandemia nessa altura, né? Agradecendo a Juliana, né? Que está aqui na intermediação. E um cumprimento ao Renato, esse relacionamento, essa relação tão nova que temos, né, Renato, e já para mim tão fundamental, né, naquilo que você coloca
sempre uma satisfação te ouvir. Acho que eu passei por quase todos os seus vídeos. O nosso primeiro encontro foi também um encontro virtual, né, digamos, e hoje tivemos a satisfação de estar aqui juntos, né, presencialmente. Então, agradecendo também por esse conhecimento que pegamos nessa... São coisas que vêm como novidades, né? A gente parece que vive nesses desdobramentos, né? Nesses desenvelopamentos, né? Da vida cotidiana, né? E parece que a vida se dá o tempo todo como uma sucessão, né? De desdobramentos, né? Da plica, né? Da abertura dessas pregas, né? Nas quais a vida parece colocada, né? Então, acho que é também sempre um privilégio... É um privilégio a gente poder conviver, compartilhar, né, a existência com pessoas tão especiais, em grande parte nas próprias relações que você acabou de apresentar para nós agora. Né? O tema das encruzilhadas do Bucal, quando ele foi me colocado há um tempo atrás, eu fiquei... cascavilhando aqui na minha cabeça, né, uma boa parte, né, das questões que surgiram, né, foi uma questão muito recente para mim, a partir até de coletivos de cultura negra e quilombola urbana da região sul de São Paulo. E eu fiquei pensando como é que essas relações poderiam ser abordadas, como é que elas poderiam ser desenvolvidas, né? Eu venho de uma experiência dentária, eu sou formado em odontologia, eu exerci a clínica durante 10 ou 12 anos. Na minha autoavaliação e na minha autoindulgência, foi uma clínica profunda, ótima, eu gostei demais, né? Eu jamais poderei dizer que eu não tenha gostado de ser dentista, porque eu gostei de ser. E fiz uma clínica, que foi uma clínica, talvez já lá atrás, uma clínica heterodoxa, digamos assim, porque ela não se enquadrava nos marcos daquilo que são aquilo que é comumente aceito, né, o convencionalmente aceito, para a clínica odontológica, né, aquilo que dentistas fazem, e aquilo que é esperado que dentistas façam, né? Eu lembro de alguns momentos, eu não diria constrangedores, mas em certo sentido sim, né? De pacientes iniciantes que se incomodaram com a minha anamnese, por exemplo, julgando que eu estivesse invadindo intimidade, isto. Ou em algum momento julgando que o linguajar da clínica, ele era inadequado, né? E eu tinha que responder que algumas pessoas colocavam: não volto mais aqui porque este é um lugar que crianças não podem vir. Havia, às vezes, esse tipo de colocação. E eu dizia: bom, eu não faço odontopediatria. Então, esta é uma clínica de adultos, né? Então, algo assim. Um pouco também, digamos, que era e sempre foi o meu mal-estar com teorias odontológicas. Com a teoria ou as teorias odontológicas acerca do adoecimento bucal e acerca do adoecimento humano extremamente limitado, que não consegue dar conta não só da subjetividade, mas mais extensamente da própria existência humana. Então, eu parto de um incômodo, que é esta limitação, que não me permitia que eu pudesse fazer outras coisas que não fossem as coisas que eu havia aprendido na escola e que estavam nos manuais. Havia um obstáculo colocado aí, uma barreira colocada aí, e talvez até o que eu vinha desenvolver depois, que desemboca na bucalidade, tenha a ver com esse mal-estar. Então, acho que a posição para a bucalidade que eu desenvolvo a partir do meu doutorado na Unicamp é uma posição de incômodo. Algo que me incomodava
do humano, politicamente falando do humano, mas também politicamente em geral, pelo alheiamento que a profissão tinha e tem com relação às questões existenciais nossas, as coisas imediatas que estão colocadas aí, e das quais a odontologia se coloca numa posição de recuo, mas não um pequeno recuo. É um recuo tão grande que nós poderíamos dizer que ela nunca esteve lá. Então, não se trata de um recuo, é quase que uma posição de nascedouro, uma posição originária, uma posição de nascimento. Ela emerge assim, afastada do mundo. E ela, aparentemente, se dá bem com o fato dela ser afastada do mundo, dela se sentir afastada do mundo, né? E essa era uma posição de incômodo para mim, né? Quer dizer, onde eu via pessoas, eu via coisas, e eu sentia necessidade de trabalhar aquilo, de perceber aquilo, de entender aquilo. Então, tem algo assim desta partida, desta origem, né? Que hoje veio a compor claramente, né? Assim que o tema foi passado aqui pelo Sesc Pompeia, pela equipe do Sesc Pompeia, né? A Juliana e tal, como essas encruzilhadas do bucal, eu me vi exatamente neste lugar, onde, com as 286 probabilidades, tomando um caminho, eu vou sair em outro, né? Então, tem essa questão colocada aqui, né? Então, essa é uma primeira perspectiva. E ela tem a ver também com o que eu denomino da minha experiência africana. Eu estive em África, fui como profissional para lá, como dentista, lá para Moçambique. Eu trabalhei em Maputo durante quase 3 anos, como contratado pelo Ministério da Saúde, né, de Moçambique. E encontrar a realidade africana, mergulhar na realidade africana, alguém que não tinha nenhuma vinculação, nenhuma ideia, nada, muito mais bem colocado do que um senso comum restritivo. Talvez algo que venha da nossa formação, onde professores de cirurgia recomendam tomar cuidado com o paciente negro. Negros têm dentes fortes, você terá trabalho. Havia e parece que continua havendo na graduação esse tipo de comentário, em tudo aqui pedagógico, né? Nós podemos aprender com isso, né? Mas ali é discriminação, é racismo, parte do racismo estrutural, né? Então, a experiência africana permitiu que eu mergulhasse num outro mundo e que, de um modo ou de outro, mesmo sendo descendentes de italianos do norte da Itália, do Vêneto, brancos todos, né? E que o meu amor pelo sol faz com que eu tenha câncer de pele hoje, né? É que eu julguei numa certa altura que, se eu tomasse, pior do que Lamarck, eu achei que, se eu tomasse muito sol, eu poderia ficar moreno, né? Não, eu arranjei câncer de pele, né? E num tempo em que não havia protetor solar, havia bronzeador, né? Então tem essa diferença. Então veja, de repente essa pessoa paulista, paulistana, do interior de São Paulo, com esta origem, eu estou ali em África, e de repente ali eu começo a entender e começo a perceber a minha ancestralidade humana, o meu humano colocado ali, vendo o modo como aquela sociedade se organizava, o modo como as mamanas trabalhavam o seu cotidiano, o modo como, inclusive, essa relação bucal está colocada na relação boca-seio, na relação de amamentação. Crianças que são largamente amamentadas e com o seio disponível uma boa parte do tempo, porque as crianças andam nos panos, né, que envolvem, com as quais as mulheres africanas se envolvem, a capulana, como denominação xangana, né, capulana, onde então o bebê está ali, ele dorme, ele é trocado. No nosso ambulatório era muito comum, era um dos poucos lugares que tinha água na periferia de Maputo, a nossa clínica. Então era muito comum que as mães viessem pedir água para lavar o bebê, porque os bebês tinham que ter os panos trocados. E rabo, em português luso,
que é o português falado também em Moçambique, rabo é como se fosse para lavar o bumbum. Estou a pedir água para lavar o rabo de bebê. E dávamos água para as mulheres poderem lavar o rabo do bebê, né? O bumbum, porque elas tinham trocado a fralda, mas o pano está ali, o bebê dorme, e ele pode ser trazido para frente para ser amamentado. Então, esta outra boca que aparece naquele lugar é também algo que está aqui atrás, né, pulsando, e que eu hoje estava me perguntando, puxa, quando revejo os vídeos do Renato, do Nogueira, e estou lendo Rufino, Os Caminhos de Exu, Exu como epistemologia, as encruzilhadas de Exu, falei, puxa, Exu deve ter me guiado, né, nas elaborações do bucal que eu vinha fazer, porque há uma tão grande adesão com a licença, né, entre o que conta Exu como boca do mundo, né, Exu como boca devoradora, né, Exu que tudo come, Exu que devora, ingere epistemologias, né, e devolve na forma poética. Então, esses trabalhos bucais que estão colocados aí, que foram simplesmente, para mim, foram arrebatadores, né, porque me permitiram nesses últimos dias uma compreensão fantástica desse lugar, e de um lugar que vinha se definindo, e eu entrei nele por um outro caminho, que é o caminho da decolonialidade. Pensar a nossa formação colonial e começar a pensar a necessidade de termos uma postura de decolonização, pensar o mundo decolonizado, pensar a linha abissal, pensar as epistemologias do Sul, né? Pensar esse tipo de relação. Eu entrei pela ciência política, por teorias de Estado, né? Para pensar o Estado como impedimento, né? Quando muitas vezes no momento que nós estávamos discutindo política social e o que aconteceu com o Brasil desde o golpe, né, desde 2016 para cá, em que rapidamente políticas sociais são desmontadas, né, a necessidade de imaginar que as políticas que nós construímos ao longo dos últimos, vamos colocar os últimos 30 anos, desde a Constituinte para cá, desde 88 para cá, políticas que foram desmontadas muito rapidamente, né? E que já tinha um anúncio. O SUS em São Paulo, na sucessão do governo da Luiza Erundina, quando Paulo Maluf assume a Prefeitura de São Paulo, ele desmonta o SUS paulistano. O SUS aqui é desmontado. E as pessoas se estarreciam que aquilo pudesse ser feito, e foi desmontado sem que nenhuma lei anterior tivesse sido mudada. Mas ele mutila o Sul, ele muda a característica. Então, a gente vinha pensando isto e dizendo, puxa, mas como é que as políticas podem ser desmontadas? É que tem uma relação entre esse Estado. Daí a ideia do Estado como impossibilidade. Se esse Estado é o Estado que é um Estado racista, que é um Estado homofóbico, que é um Estado misógino, que é um Estado sexista, que é um Estado que tem uma violência de classe, uma violência estrutural, um racismo estrutural. A interseccionalidade entre cor de pele e gênero, por exemplo, né, que determina violência no serviço de saúde, violência obstétrica e outras formas de violência, por exemplo. Então, se essa interseccionalidade ela está colocada aí, como esperar que um Estado racista, um Estado exclusor, pudesse aceitar ou incluir, ou ter políticas de inclusão, ou políticas que não fossem políticas racistas, ou políticas sexistas, ou políticas machistas. Esse Estado só pode ser o que ele é. Acho que nós olhamos pouco para a natureza do Estado e a natureza de classe da sociedade brasileira quando estabelecemos as nossas políticas públicas. Eu acho que, então, pensar hoje epistemologias do Sul, pensar decolonialidade, é também pensar essas questões que tocam, né? A política social brasileira desmontada, a seguridade social brasileira desmontada, as políticas públicas de saúde e de educação desmontadas. Então, uma retomada possível, né, que
em certo sentido, aparece no horizonte, uma retomada disso implicará para nós também nos aproximarmos e entender o que é o Estado e entender o que é um Estado colonizado, um Estado colonizador. Eu acho que esta é uma dimensão que se coloca como quase que uma obrigação para nós nesse momento, né? Então, essa perspectiva decolonial, ela está colocada também aqui, né? E misturando com isso, já então, indo para pensar algumas das funções bucais, né? que a gente desenvolveu nos últimos anos, né? Pensar também a questão dos povos originários no Brasil, né? Pensar que você tem, sim, Ailton Krenak, pensar que hoje nós temos a emergência de intelectuais do porte do Ailton Krenak, intelectuais do porte de Davi Kopenawa, ativistas como Davi Kopenawa, né? Pensar também essas relações todas, pensar o significado disso para poder elaborar uma crítica consistente dessa colonialidade, digamos assim, né? Então, da necessidade de, a partir daí, de uma outra localização nossa, pensarmos políticas. Mas eu nem penso ação. Eu penso que se sentimos o que estamos sentindo, se podemos fazer o jogo no sentido sociológico, o jogo no sentido burguesiano, longe, que é isso que nós fazemos o tempo todo, ter esse jogo, se sentimos e se jogamos, se queremos jogar, se sabemos jogar, quer dizer, muito depois nós podemos, então, pensar e agir, ou agir e pensar, porque, em geral, nós agimos, depois nós pensamos, né? Então, acho que invertendo, fazendo aí uma referência a Hugo Spinelli, né, da Universidade de Lanús, que esteve conosco quarta-feira passada, né, colocar então esta questão posta, né? Então, é desta maneira, né? Então, vendo aí essas encruzilhadas, né, e pensando, portanto, que o Renato já colocou de modo espetacularmente claro, né, dentro dessa outra leitura, esta boca como território, né, esta boca que não é um órgão, uma cavidade, é a parte superior do aparelho digestório. Em algum lugar na literatura se dirá que a boca é a parte superior dos intestinos. É uma colocação interessante de pensar. E pensar que na anatomia a boca é formada por vísceras, né? E quando nós falamos vísceras, né, nós aprendemos isso lá no livro do Zischer, né, Anatomia Bucal. Tem lá um capítulo, acho que é o capítulo 5 ou capítulo 8, são as vísceras da boca, né? E pensar que falamos pelas vísceras, né? E pensar que a boca sendo formada por vísceras, que ela forma, então, é uma disposição caprichosa que ela tem, né? Uma coalescência de músculos, mucosas, glândulas, né? Nervos, ela está inervada. A ligação boca-cérebro é uma ligação poderosíssima, né? Você está colocando essas questões no próprio cérebro trino, né? E o reflexo no córtex cerebral. A boca ocupa a maior parte, a parte enorme que a boca ocupa no reflexo que ela tem na ligação nervosa e na ligação sensória, né? Com o córtex cerebral. A língua tem ela é muito maior, né? Ela aparece de uma maneira enorme quando ela é projetada para o córtex cerebral, né? Pensar isso, pensar que falamos por meio de vísceras. São nossas vísceras que falam nesta ligação neuromuscular e de significação a um só tempo, né? Vocês estão me ouvindo, vocês me ouvem e vocês têm um momento em que vocês me ouvem, vocês decodificam, estabelecem o sentido. Vocês trabalham já o sentido colocado aí. Vocês, a decodificação, o hiato entre a fala e a escuta é um hiato também de lugar, de localização, porque enquanto eu estou falando, eu não estou pensando no que eu estou falando. Eu ouvirei depois. Eu ouço um segundo depois o que foi que eu falei. E quando eu falo e eu ouço o que eu falei, eu produzo o meu sentido, o sentido para mim. Mas cada um de vocês, ao me ouvir, entra pelo outro lado, digamos assim. Faz o caminho inverso. E vocês trabalham já a produção do sentido imediatamente aí. Que é diferente da produção do sentido que eu faço aqui. Eu não tenho um texto prévio. Esse texto eu estou produzindo agora. E eu me engano. Nós nos enganamos quando falamos, né? Tanto que é aquilo que eu chamei uma vez de autonomia do bucal. A boca fala o que nem sempre gostaríamos que ela tivesse dito, que ela tivesse falado.
E é muito comum isso, né? Como lapso de língua, né? Lapsus linguae, né? Porque frequentemente o nosso interlocutor pergunta, mas o que você quer dizer com isso? É a pergunta do psicanalista, né? O que você quer dizer com isso, né? É também a pergunta na relação amorosa, né? O que você quer dizer com isso, né? É o interlocutor que nos interroga o tempo todo. O que você quer dizer com isso, né? E não raro, a explicação que damos pode às vezes ser mais desastrosa do que a formulação original. Na relação amorosa, é fatal. Nas DR, então, é um desastre isso, né? Esta dimensão, porque geralmente pode acabar. Às vezes é conveniente que a gente interrompa, né, a discussão amorosa, porque nós não estamos nos entendendo naquilo que nós falamos. Então, esta autonomia bucal, ela dá a ideia exatamente dela ser esse território, né? Então, é por esse motivo que boca aqui, ela aparece como a região do corpo a mais distinguida. Pela sua formação embriológica, pela sua inervação, pelas funções sociais que ela cumpre, né? Nós podemos falar vastamente em formação social da boca humana por isso, né? A frase da Simone de Beauvoir, que não se nasce mulher, se faz mulher, né? Nós não nascemos com a boca que temos hoje. Essa boca será formada. Essa boca, para pensar com Durkheim, ela terá que ser disciplinarizada. As crianças logo aprendem as boas palavras, as más palavras. Nós temos aí o fenômeno da língua suja, não? A boca suja, o que não pode ser falado. Há todo um jogo social que indicará às crianças o que elas podem e o que elas não podem falar, né? Então, esta formação social da boca humana é talvez um dos elementos, uma das coisas mais fascinantes, né? E que pega aí a linguagem dessa maneira, né? Então, este lugar, que é um lugar distinguido, né? Ele vem a ser o suporte para numerosas ações sociais, né? O nosso corpo é suporte para ações sociais em geral, e a nossa boca é este lugar absolutamente diferente de todos os demais, né? Em relação a essa questão, né? Então, são órgãos bucais especializados que acompanham o desenvolvimento do corpo como um todo e que acha-se indelevelmente ligado aos processos sociais nos quais o indivíduo está inserido. Se o corpo é socialmente formado, com igual razão pode-se falar em formação social da boca humana. Salvo pela capacidade de sucção, da qual os bebês mamíferos são estruturalmente dotados, portanto uma capacidade inata e que lhes garante a sobrevivência de específica forma na escala evolutiva, daí em diante todas as manifestações bucais do mamífero humano terão a marca do social, seja na alimentação, na comunicação, na afetividade, na relação amorosa e em tantas outras atividades que os homens e mulheres, crianças, adultos ou velhos, fazem tendo a cavidade bucal como suporte. A marca do social significa, a um só tempo, a qualidade de certas relações sociais nas quais a boca intervém ou vem a ser o dispositivo apropriado, além de significar o pertencimento ao campo do psiquismo e da cultura, ao mundo da subjetividade e da subjetivação da vida genérica de homens e mulheres vivos em produção da própria existência. Do ponto de vista biológico, por mais que haja similitude nos órgãos da boca de todos os mamíferos, língua, dentes, glândulas salivares, mucosas e todas as demais estruturas, nem de longe é possível considerar que a função bucal dos animais e a função bucal da espécie humana sejam equivalentes. A compreensão desses aspectos pode ser expressa, então, pelo conceito de bucalidade. Bucalidade vem sendo entendido como a capacidade da boca em ser boca, isto é, em exercer sem limitação ou deficiência as funções para as quais anatomicamente acha-se apta. Estas funções foram descritas como sendo a manducação, a erótica e a linguagem. Eu falava que hoje eu falo, né, que essas primeiras impressões do bucal, eu devia estar sendo orientado sem que eu soubesse, mas são as,
as conexões que estabelecemos ao longo da vida, né? E elas são importantes que a gente possa perceber os liames, né? Aquilo que nos liga uns aos outros, os grupos, as perspectivas afetivas, né? Essa questão toda. Mas nós podemos pensar que esta boca, né? A condição venérea bucal, né? Eu vou falar disso daqui a pouco, quando falar de erótica, mas essa condição venérea bucal, quando eu estava no doutorado, acho que eu já tinha... Não, eu nunca esqueci a minha experiência africana, ela sempre está aqui, ela sempre está comigo, né? Mas nas palavras e as coisas, o Foucault, logo na entrada, ele vai dizer que a boca é Vênus, pois que por ela passam os beijos e as palavras de amor, né? Então, é esta dimensão venérea colocada ali, e nós vamos ver como é que isto funciona. Porque nem tudo do bucal pode ser dito. Eu deixei aí, eu pedi para distribuir em filipetas, nas mesas, né, com algumas pequenas frases que eu fui retirando de algumas publicações. Depois a gente pode, quando estivermos conversando, acho que nós podemos trazer aqui para a mesa, né, Renato, essas filipetas todas e podemos comentar sobre elas, né, porque nem tudo do bucal é possível de ser dito, digamos assim. Há uma certa ocultação. Vamos ver como é que isso vai aparecer depois. Mas vamos ver, então, esses trabalhos bucais, né? A manducação. A manducação não é exatamente o ato mastigatório. É claro que é ato mastigatório também, mas é mais do que ato mastigatório, né? Esta manducação significa... É a palavra ou o termo que designa a atividade fisiológica nos compêndios antigos, né? Que significa apreender, triturar, ensalivar, deglutir. Vejam que há uma animalidade nisso, né? Em apreender, triturar, ensalivar, deglutir. E nós não podemos, humanos, nós não podemos deglutir coisas ríspidas, coisas duras. Tudo tem que ser muito macio, untado com saliva, bem untado para que fique liso, viscoso. Essa viscosidade que é tão importante na alimentação. Viscosidade presente na boca do bebê já, e quando ele começa a ter dentes, que ele baba. Bebês babam quando tem dente. Este é um atributo do bucal humano, né? Esta quantidade enorme de saliva que bebês produzem, porque isto lubrifica, e lubrifica o bolo alimentar. Não sendo isso, nos engasgaremos. Tem que ser liso, untado, viscoso. Essa é a ideia de víscera. Viscos, que é esta viscosidade própria, né, das glândulas, né, de todo esse aparelho digestório, de alto a baixo, ele é viscoso, ele tem essa viscosidade, né? Então, essa manducação... Ela é essa apreensão, mas ela é exatamente consumo do mundo. Consumo do corpo do outro, que é este ectoparasita que o Ferenc nomeia o bebê, né? O Ferenc diz que o bebê na barriga é um endoparasita e fora da barriga, quando nasce, ele é um ectoparasita, né? Este bebê que é tirano, porque quando ele tem fome, ele berra. E terá que ter a sua fome, a sua necessidade saciada. Não há mediação possível, né? Então, este consumo, que é consumo do mundo, que é o consumo do outro, né? É o consumo das coisas, é conhecimento. Essa é uma encruzilhada que agora parece muito clara, essa encruzilhada epistêmica, né? Que está colocado aqui, né? No céu da boca. Aliás, fazendo um parênteses, quando a Salma Mushayo traduz o Foucault no As Palavras e as Coisas, logo lá numa certa altura ela vai dizer, ele vai falar desta boca que abriga no seu interior muitas formas, Foucault vai dizer, né? Há muitas formas colocadas ali, nesta boca. Ele vai dizer, sob os dentes e a saliva de Ostênes, seres de viscosidade e podridão estavam alojados, né? Ele coloca assim, isso é um trecho do Pantagruel, né? Os dentes de Eustênes, a boca de Eustênes, né? Ele vai dizer que então formas se abrigam, vêm se abrigar sob
mas no original é sob o palato da sua boca. Porque há um palato, o céu da boca é um palato, é a denominação na anatomia relativa ao monte palatino, mons palatinos. Então, é o palato da boca, esta forma abobadada ogival. E a Salma Muxaio, quando traduz, ela não traduziu como palato, ela traduz como palácio. Ela diz, há formas se abrigam sob o palato, sob o palácio da sua boca. Ela usou uma das formas do francês, palais, palais para palato e palais para palácio. Mas podemos pensar também aí, brincando, que essa boca também pode ser um palácio. Então veja que há aqui um sensualismo no bucal, neste comer o mundo, nessa relação boca-seio, né? Esta relação, por enquanto, no corpo do outro, é que ela tem um sensualismo, porque esta coisa do paladar, a própria formação do paladar, a razão que está colocada aqui, porque uma razão diz que não podemos comer tudo como queremos e quanto queremos, mas nós frequentemente dizemos, após terminar uma refeição, hoje exagerei, hoje comi demais. Há um psiquismo que atua também nessa dimensão. A erótica, o amor, o sexo também é consumo do corpo do outro, a esta dimensão colocada aqui. E se lá na relação primordial do bebê, ele desfruta do corpo do outro impunemente e irrefreadamente, agora quando ele virá a novamente se dirigir ao corpo do outro, na maturidade sexual, se antes ele desfrutava abusadamente, agora que ele terá que ter permissão. Ele vai ter que negociar. A relação sexual aqui é negociada. Eu não posso colocar a boca no corpo do outro, mesmo numa relação sexual, sem que eu tenha isso negociado, sem que isso seja permitido, né? Então, há também claramente aqui um sensualismo, mas há também uma razão que atua. Porque nós podemos, há uma forma científica de fazer sexo. Então, frequentemente, nós escorregamos na nossa sexualidade e na nossa sexualidade bucal, no nosso sexo bucal, e eu venho insistindo que não é sexo oral. Sexo oral é falar de sexo. O sexo é sexo bucal propriamente. Então, há também aqui uma razão e há também aqui um psiquismo que atua, um desejo que atua, uma carga que está aqui colocada. E, finalmente, o que nós estamos falando aqui, que é a capacidade da fala, a verbalização, que é também produção de palavras. Eu já coloquei um pouco disso no começo da minha fala, né? É produção e é consumo de palavras, porque nós, para falar, nós nos alimentamos de palavras. O bebê que balbucia, o bebê que aprende a falar, o bebê que exerce a sua bucalidade no aprendizado da fala, é produção, é consumo. Há também um sensualismo, porque nós podemos, é prazeroso quando conseguimos produzir boas palavras. E é prazeroso quando conseguimos escutar boas palavras. Então, há um sensualismo colocado aqui. Há uma razão, porque aprendemos desde cedo, então, a dizer as palavras certas, no lugar certo, mas frequentemente, então, nos escapa essa razão. E há, portanto, também uma ordem psíquica, uma ordem do desejo que está colocada aqui. Então, esses trabalhos bucais, essas funções bucais, né, elas hoje, para mim, dialogam formidavelmente com toda essa ancestralidade e que nós podemos encontrar nas mais variadas direções. Quando Davi Kopenawa fala desta relação com o bucal, com a questão dos discursos, ele separa, inclusive, em diferentes discursos, diferentes formas da enunciação. Eles aprendem a não falar tolices e não falar em qualquer direção. Tanto quanto nós aprendemos, mas nós podemos ter isso resgatado. As próprias formas do discurso, né? O Reramu, o Yamu e o Warimu. Aqui nós estamos fazendo uma espécie de warimu, é uma conversação, é como se fosse uma notícia,
um noticiário. Estamos trocando informações aqui. Isto é um arimu. E o arimu, que é feito nas circunstâncias e nas situações em que organizam-se festas. A vida social é feita também no fortalecimento dos vínculos por meio de festas. E os Yanomami têm um grande prazer nas festas, no encontro das várias aldeias, das várias comunidades, as Rearu. E aqui nós estamos no Sesc, exatamente na comedoria do Sesc, fazendo uma Rearu e por meio de uma Waimu, podendo então trocar ideias, trocar informações. E é curioso que o Kopenawa vai dizer que essas coisas são aprendidas. E ele diz na Queda do Céu, eu era muito jovem, ele conta, e eu não sabia a fala dos mais velhos. Eu nem tinha condições para poder falar como os mais velhos falavam. E eu tinha medo, se eu fosse falar na minha aldeia, com o meu povo, o que eu tinha vontade de falar, eu tinha medo de ser enxotado, de ser recriminado, porque eu era um moleque, eu era muito jovem. Eu não tinha a sabedoria dos velhos para poder pronunciar as palavras sábias que os velhos falavam. Mas muito cedo eu comecei a negociar e ter que sair para discutir com os brancos. E ele disse, eu me admirava muito da capacidade e da coragem que eu tinha para falar. Ele dizia, porque quando eu estava na minha aldeia, a minha boca era uma boca travada, era uma boca medrosa. Ele diz isso, que ele não conseguia destravar a boca para poder falar. Era uma boca encucada. E essas colocações do Kopenawa são interessantes, porque quando eu saí do Brasil para ir para Moçambique, eu saí em 1982. A ditadura estava terminando, mas nós ainda estávamos em silêncio naquela altura, né? Eu fui para Moçambique, preso político, militante de organizações, ativista político, que eu me mantive naquela altura, como me mantenho até hoje. Eu saí daqui sem perceber o quanto nós éramos, naquela altura, uma sociedade silenciada. E é quando eu chego lá, em Moçambique, eu me admirava. Os meus alunos falavam magnificamente bem. Parece que nasceram falando, parecia uma coisa espantosa. Havia uma liberdade de expressão, uma liberdade de fala, com a qual eu não estava acostumado. Eu lembro disso também, quer dizer, hoje eu tenho claro que eu havia introjetado toda a repressão da ditadura, eu não tinha claro aquilo lá. Eu me lembro de um dia que eu estava, antes de ir para Moçambique, eu fiz o meu voo foi com uma escala na Europa, e eu passei um tempo com velhos companheiros lá, e fui assistir uma manifestação contra a guerra atômica, era muito comum naquela época, e eu me lembro de ter me assustado com a liberdade com que as pessoas portavam cartazes e gritavam palavras de ordem na rua. Eu tive um certo receio de ver aquilo. E quando eu chego em África, quando estou ali em Moçambique, as pessoas pegavam o microfone e desembrulhavam-se de uma maneira notável, uma capacidade de falar, uma oratória linda demais, né? Então, quando eu penso nisso hoje, eu havia pensado seis questões básicas aqui, que são seis palavras, e com isso eu encerro. Eu penso, então, que esta bucalidade que estamos falando, ela significa fala liberada. É disso que falamos, né? Ela significa liberdade, que é esta coisa tão primordial que afasta o medo, né? Que afasta essa trava que está colocada, né? Esta bucalidade são relações afetivamente investidas. Essa bucalidade é sentimento de pertença. Essa bucalidade é reprodução social. Essa bucalidade, ela é coesão social. Então, eu acho que é uma forma mais extensa de pensarmos este território que está abaixo do nariz e acima do queixo, que é assim que, né, frequentemente a odontologia descreve, né, a cavidade bucal dos homens, né? E dizer, então, muito obrigado. Merci beaucoup, thank you, muchas gracias. Grazie mille, arigato gozaimasu.
deu para a gente perceber mesmo que a Boca ela é um território, e não é à toa que o nosso tema do Boca para Que Te Quero desse ano é a Boca Território. E como foi importante, assim, tentando dar uma amarrada que o professor Butazzo falou, sobre como é importante essa decolonidade da nossa formação, como é importante a gente olhar as ancestralidades humanas e não entender só uma ancestralidade como sendo a própria e a mandante de todo o nosso conhecimento, toda a nossa relação, né? E como a formação do paladar, o paladar das emoções, conversou muito com o que o Nogueira falou para a gente. Depois eu queria que ele colocasse um pouco a questão dos sabores nessa questão da bucalidade, que você fala tão bem disso e conversa tão bem essa boca doce, esse sentimento doce, todo esse paladar, esse cosmopaladar, que é tão importante, vai conversar tanto com isso que a gente colocou. Eu vou colocar algumas coisas que estão aqui no nosso chat, onde se fala de a disciplinarização da boca, biopolítica bucal, necropolítica, para a manifestação discursiva do povo negro e indígena. Foi colocado aqui também pelo professor Samuel, axé, amor restaurador para todos aqui, um afeto estruturante, a boca como uma ferramenta de acesso ao mundo, Oxum e Yara, né? E eu acho que a gente podia partir para a conversa dos dois e a gente pedir para as pessoas que receberam as suas filipetas, quem se sentir à vontade de ler a pergunta da filipeta, quem se sente à vontade para colocar, para ler? Na verdade, não é da Filipeta. Eu queria fazer uma pergunta, especialmente para o Renato, para ter uma ideia um pouco da visão dele. Eu sou dentista, eu sou formada, esse ano vai fazer 10 anos, e esse final de semana uma amiga minha virou para mim e falou assim, ah, eu estava conversando com alguns colegas e a gente estava falando sobre como daqui a uns anos o dentista não vai mais ter trabalho, porque não chega mais no consultório paciente com cárie. Eu falei, na sua bolha? Porque na minha bolha chega muito. Levando isso em consideração e sabendo que hoje a maior parte da população desdentada é de mulheres negras e que também a maior parte de mulheres que sofrem violência também são mulheres negras, e tendo a sua fala como base e a boca como um território, que nesse caso são territórios que são mutilados, o quanto visto do ponto de vista da psicanálise, isso impacta no consumo do mundo dessas mulheres. Eu queria saber se tem, assim, alguma relação. Eu quero agradecer a questão. Não sei se tem mais outra, de repente. Não sei. É uma de cada vez ou mais de uma, não sei. Então, vou direto nessa interrogação. Sem dúvida nenhuma, tem uma dificuldade de se relacionar com o mundo. O que está em jogo, né? De alguma forma, o racismo, todas as formas de opressão, elas criam um déficit de reconhecimento. Se a gente for pensar a ideia de reconhecimento, essa categoria analítica, ela tem relação direta com satisfação e bem-estar, porque o sentimento de rejeição é alguma coisa que cria uma rasura na autoestima. A gente pode falar de autoestima aqui. Isso dificulta o estabelecimento de uma relação com o mundo. E aí, numa sociedade que ela está muito marcada, né, por uma estrutura patriarcal, o patriarcado é importante pensar o patriarcado, né, além do próprio machismo, mas o patriarcado é uma estrutura muito poderosa, o racismo é uma estrutura muito poderosa, cis-heteronormatividade são muito poderosas. Isso faz com que as mulheres negras, principalmente, e toda a população mais pobre, e a população negra periférica, ter menos acesso à saúde, né, bucal, à saúde em geral, tem uma dificuldade, por exemplo, de sorrir, de falar, de se expressar. Isso cria justamente um tensionamento. Tem um tensionamento, vamos supor, uma pessoa está tensa nos ombros, né, está tensa no trapézio, no ombro. Esse tensionamento tem a ver com uma energia que fica ali carregada.
você não consegue despejar. Tem aquele funcionamento que aí um psicanalista discípulo do Freud, que é a gente carrega, a gente faz força, a gente carrega, descarrega e relaxa. Tem um mecanismo psíquico de carregar e descarregar energia. Então, isso fica muito mais difícil. E aí, sem política pública, sem um projeto de saúde coletiva, isso fica muito menos acessível. E aí o Estado tem um papel em relação a isso, mas, obviamente, tem outros grupos, organizações, movimentos sociais. Então, fica difícil o acesso para a expressão dos seus próprios sentimentos e da sua relação com o mundo. Fica mais difícil a sua autonomia. Que autonomia é uma palavra, é um conceito necessário justamente para a democracia. É que a autonomia a gente impede esse caráter do assistencialismo ou da tutela, porque as pessoas são capazes de falar por si mesmas. Então, isso cria um problema, que é a crise da representação, que é um problema político que acontece desde o final do século passado, que setores da população compreendem que não são representadas, não são representados, e isso se agrava nessa situação. Então, como a gente enfrenta isso? Tem que ter política pública, tem que ter mobilização. Não é nada fácil. Então, realmente, isso produz um silenciamento, né? Isso reforça o silenciamento. Então, as pessoas podem falar por elas mesmas. Então, tem muita gente que não fala por si e que não tem as condições de ser representada no pleito político, né? Não tem como fazer lobby para disputar o recurso. O que está em jogo numa sociedade, em certa medida, é como a gente consegue disponibilizar os recursos para que as pessoas possam ter bem-estar. Os recursos não são disponibilizados de modo econômico, de forma alguma. Tem muita desigualdade. E aí tem concentração de recurso, concentração de prestígio, concentração de visibilidade, e aí tem baixa visibilidade e poucas possibilidades das pessoas pleitearem mais direitos. Qual o papel da democracia? Ampliação de direito. E aí tem pouco direito. Então, esse é um desafio tremendo. Foi colocado aqui no chat que complementa isso, também do Samuel. A boca no Brasil, de acordo com o SB Brasil da Mulher, negra, de baixa renda, baixa escolaridade e de maior idade, é território de violência, na forma de edendulismo. Alguém quer fazer mais alguma pergunta? Tem mais uma pergunta aqui. Vocês podem se dividir. Eu acho que pode estar mais direcionada para o professor Bottazzo. Peraí aqui. Boca, bucalidade. É portal e pulsão de vida, Eros, mas é também pulsão de morte, Tânatos. Se há dualidade, pluralidade, onde estaria a questão do luto, cosmo-percepção? Do quê? Cosmo-percepção. Bem, a boca pode abrigar. A boca abriga perdas. Esta violência bucal, é uma coisa que está colocada, está ligada na violência do lado de fora. Se eu penso mutilação bucal e penso mutilação bucal como fruto de violência institucional, violência social, violência por falta de oportunidade, violência que afeta pessoas pobres, que não tiveram acesso à educação formal, de baixa escolaridade, renda, pessoas que vivem em lugares de exclusão, lá onde o Estado chega na forma de uma arma de fogo e do camburão, é o Estado que está presente lá. Este é um lugar que produz violências e produz mais violências ou mais violência sobre corpos violentados. Essa mutilação bucal, ela já é forma de violência. A diferença entre, falando para dentistas, a diferença entre o estirpa-nervos ou alargador e o fórceps é uma diferença política.
Entende? Lá onde há poder, você vai usar o alargador. Você usa dos recursos da endodontia. Lá onde não há poder, lá onde há destituição, você usa o fórceps. E lá onde a pele não é clara, você vai usar o fórceps também. Então, essas formas de violência, elas atravessam, vejam aí, o próprio aparelho de Estado e as próprias políticas públicas. Elas entram dessa maneira, né? Há algo na perda dentária, nessa mutilação bucal, que é reflexo de outro tipo de violência que não se dissocia dessa violência estatal e nem dessa violência social, que é a violência interpessoal. Por exemplo, formam-se bancos de dentes, do mesmo modo que existem bancos de córnea. Hoje é muito comum nas escolas de odontologia você ter bancos de dentes. Recentemente eu perguntava para uma colega que tem uma das maiores coleções de dentes das escolas de odontologia que eu conheço. E eu perguntei a ela se ela sabia a origem. Como é que aquele dente que não estava no alvéolo, e olha que arrancar um dente de um alvéolo não é uma tarefa fácil. Frequentemente é muito difícil, né? Então, como é que o dente sai do alvéolo e vai parar lá no estoque do banco? E eu perguntei a ela se ela sabia o trajeto do dente entre o alvéolo até o banco. E ela disse que não sabia. Que muitos dentes perdidos, que uma certa epidemiologia naturaliza e vai dizer que são dentes perdidos por cárie, não são dentes perdidos por cárie. São dentes perdidos por dentista. São dentes perdidos pela odontologia. São dentes perdidos pelo racismo. São dentes perdidos pela misoginia, por essa interseccionalidade que nós estamos falando aqui. São dentes perdidos por socos, pontapés, empurrões. E esse é um tema muito pouco estudado. Como que a violência doméstica entra na composição dessas mutilações? E como também nós naturalizamos a perda, porque na minha geração nos havíamos acostumado com gente banguela, né? Claude Lévi-Strauss não disse que a Baía da Guanabara parecia uma boca banguela? Isso não está no Caetano Veloso? Não é? Nós naturalizamos a perda dentária, como se fosse algo natural. Chega ali, você perderá os seus dentes, né? Então, apenas o que nós podemos fazer, como dizia o bispo da minha região, viva a odontologia que me produziu em mim, dizia ele, né, a minha terceira dentição. Se não fossem os dentistas, eu seria um velho banguela. Mas como existem dentistas, eu tenho uma dentadura, né? Então, há um pouco dessa naturalização e ela mascara. Isso é colonialidade. Nós entendemos que quem está na senzala, quem mora na periferia, ter dente não é uma questão fundamental. Entendeu? E, portanto, é algo que, então, mascara condições sociais, mascara a condição de classe. Eu acho que há uma interseccionalidade importantíssima aí a ser discutida, a ser investigada. Alguém tem mais alguma pergunta para fazer? Tá bom. Eu queria que a Nogueira comentasse um pouquinho sobre a questão dos sabores e da língua e de todo esse cosmo paladar. Você pode falar um pouquinho sobre isso? Porque isso é uma coisa que conversa bastante com a história da bucalidade, quando você fala sobre que o sabor, ele pode ser um meio da relação aonde você se envolve, quando você é mais doce, onde você é mais amargo, onde você aquilo azeda. Você tem como comentar um pouquinho sobre isso? Pensando uma fisiologia da língua, né? Pensando um pouco essa ideia, tinha até aqueles desenhos, né, antigos, né, que cada região, né, uma certa a língua, em cada região você tem o doce, se sente doce, o salgado, amargo, em qualquer parte, né, ou a mistura desses sabores.
Uma forma é tentar perceber como que os sabores eles correspondem aos estados de espírito das relações que nós temos com o mundo. Ou seja, como que a relação que a gente estabelece com as coisas, que não deixam de ser relações políticas, relações de produção de uma existência, de produção de uma vida, elas estão vinculadas tanto a um exercício, tem um exercício de cada um, mas esses exercícios, da gente poder ter acesso aos sabores, eles estão condicionados também pelas relações sociais, pelas relações de poder. Todas as relações têm poder envolvido. O poder não é o problema em si. As relações, elas estão sempre marcadas pelo poder. O poder, ele produz, é uma relação de força que ela produz, que ela mobiliza. Então, é na disputa, ela sempre numa disputa, é um pouco uma disputa de corda de força, né? De um lado, vai para um lado, vai para outro, e tem uma certa imprevisibilidade. Mas tem algumas relações, numa sociedade marcada por muita desigualdade, as relações de poder, elas favorecem alguns setores, favorecem algumas pessoas. A gente já falou sobre isso, né? A ver com a colonialidade, Botazzo comentou aqui. E falar de sabor é falar assim, como nós somos capazes, se é possível, a gente ter acesso aos sabores que produzem, que mobilizam uma forma de vida que se conecta mais consigo. Porque à medida que a gente fica mais desconectado, que diminui nossa conexão conosco, a gente não consegue perceber os sabores das coisas, isso vai criando um adoecimento. Ou seja, percepção dos sabores e conexão tem a ver com, por exemplo, o que você está sentindo? Que é uma pergunta da clínica também, psicanalítica, uma pergunta da terapia. Você está sentindo raiva? Está sentindo medo? O que você está sentindo? Qual o sabor? Isso está muito azedo? Isso está muito doce? É necessário a gente poder nomear. Isso significa, é necessário que a gente possa estabelecer uma conexão conosco. Mas quando nós estamos no modo sobrevivência, isso fica mais difícil. O modo sobrevivência não tem tempo para desfrutar dessa conexão. Então, você precisa, no modo sobrevivência, garantir o almoço, garantir o jantar. Não sabe como será o amanhã. Não tem nenhum tipo de esquema previdenciário. E nessa ausência de qualquer projeto previdenciário, numa ausência de amanhã, numa quase inviabilidade de manutenção da vida, é necessário lutar com unhas e dentes para manter a vida. Então, fica muito mais difícil desfrutar esse sabor, né? Desfrutar o sabor da realidade, o sabor das coisas. Isso faz com que as pessoas tenham mais pressa, né? A relação com o tempo, ela também denota muito isso, né? Tem esse binômio, né? Negócio-sacerdócio. A noção de ócio, ela tem relação direta com a possibilidade de autoconexão, conexão conosco, que é tempo livre. Uma boa forma de pensar ócio é tempo livre. É tempo livre para desfrutar de outras coisas que não o modo sobrevivência. Isso possibilita saborear. A ideia de sacerdócio, que é uma ideia, independente do caráter religioso, a noção da gente poder experimentar o tempo livre e negócio, a negação do tempo livre, faz uma diferença. E aí, em algumas sociedades, era mais frequente essa relação de sacerdócio com a vida para poder saborear, experimentar as coisas. E aí tem dois conceitos que foram imputados a algumas populações no Brasil especificamente, a ideia de preguiça para os povos indígenas, a ideia de malandragem para os povos, para a população negra. O que está em jogo? A ideia de malandragem e a ideia de preguiça foram formas de resistência que os povos indígenas e que a população negra encontrou de não ficar submetida de modo ininterrupto ao modo sobrevivência.
que é uma modalidade que impede a conexão e um autorreconhecimento e o autoconhecimento. Então, assim, ter tempo livre é fundamental para fazer isso. A gente poder conversar e ter uma compreensão mais interessante sobre o mundo e sobre nós mesmos. Mas se nós estivermos no modo sobrevivência, esses sabores ficam... É difícil acessar esses sabores. E como é que os povos indígenas vivem? É, muito, são 305 povos diferentes, continente africano. São 54 países, são centenas de povos também. Mas como é que tem? O que é que tem muito, muito comum, muito presente nessas nesses povos em geral? É que tem muito tempo livre. O tempo é menos colonizado, né? Então, são povos que se organizavam sem ter uma relação de produtividade contínua. Aquele conceito que o Byung-Chul Han, o filósofo sul-coreano, leitor de Heidegger, que vai discutir outras tantas coisas, que chama de sociedade do cansaço. A gente tem pouco tempo. Então, se a gente tiver pouco tempo para desfrutar de nós mesmos, fica mais difícil saborear. Não tem tempo para fazer a refeição. Não tem um tempo para desfrutar, para fazer esse processo que é da manducação, como é que é da manducação, né? Que é aprender, salivar, deglutir. Esqueci um. Aprender, salivar. Oi? Aprender, triturar, salivar e deglutir. Porque os afetos são dessa forma. E salivar. Insalivar. Então, os afetos precisam disso. Você engole a comida. Você engole as experiências. E engolir as experiências, você não sabe o quanto elas te afetam. Então, ter tempo livre é uma das maiores conquistas que a gente precisa ter. Por isso que a ideia de lazer ela é muito relevante. Né? A ideia de ócio é muito importante. Que a gente desfruta de um tempo para o autoconhecimento. E aí, se você não consegue ensalivar, né? Deglutir, né? Triturar, deglutir, aprender, deglutir, ensalivar e falta e aí engole no final, né? Aprender, deglutir, triturar, ensalivar e deglutir. Não tem como fazer esse processo, esse percurso. Então, essa é a dificuldade. Só que numa sociedade capitalista que... E aí, óbvio, tem muitas formas de capitalismo se organizar. Mas no projeto neoliberal, o que o capitalismo produziria? Para passar aqui, como é uma forma de pensar isso com Akhtil Mbembe, é que no mundo liberal, na fase liberal do capitalismo, eu faço uma diferença entre liberal e neoliberal, os produtos eles têm obsolescência programada, que é aquilo que aconteceu nos anos 10, anos 20, no século 20, quando as lâmpadas tinham 50 mil horas de validade e elas passaram a ter menos tempo para se trocar as lâmpadas. O produto ficou obsoleto. Se troca a geladeira, troca o carro. No neoliberalismo, as pessoas ficam obsoletas se elas não se reformularem e é como se elas ficassem, elas são objetificáveis. A gente se torna objeto. Isso é um desafio. O desafio é aquilo que o Mbembe vai dizer, que no processo de escravização, a gente transformou as pessoas em corpos-ferramenta, corpos-mercadoria. O que o projeto neoliberal faz é transformar todo mundo em corpo-mercadoria, corpo-ferramenta. E aí isso vai restar menos tempo livre. Esse é o grande desafio. Como a gente encontra tempo livre para que a vida não seja submetida e não se torne precificada. Então, aí você não tem como ter o sabor. Aí fazer agora, vou ter que dar certo, que é aprender, triturar, ensalivar e deglutir. Muito joia. Eu vou pedir para o professor Botazzo se colocar e começar a fazer suas considerações finais, que okay. A gente já está caminhando para o nosso... Ah, que pena, verdade? Foi muito rápido. É verdade isso. Você tem que ter tempo. Porque aprender, triturar, ensalivar, deglutir, demanda tempo. Time is money. Se eu estou precificado, eu não tenho como parar muito tempo, né? Muitas vezes, nós, cursos de nutrição, na Faculdade de Saúde Pública, nós discutimos muito hoje o conceito de comida de verdade, né? A gente insiste muito nisso. E tem
uma posição política clara com relação à indústria alimentícia, né? O impacto dessa indústria alimentícia para a saúde humana, o impacto da produção de commodities, né? O custo ambiental, o custo humano na produção de commodities no Brasil, né? Essa enorme, essa espantosa destruição das coisas, né? Para poder suprir. Alguém fala por aí que o Brasil exporta comida para alimentar o mundo. Não, não é para alimentar o mundo. É para reduzir o impacto ambiental em outros países e reduzir a concorrência pelo mesmo solo entre humanos e animais. Porque franceses ou alemães dispõem de mais solo agricultável para a produção de consumo humano, para alimento humano, porque o animal que ele tem lá não é criado com base na produção do solo europeu. O alimento do animal europeu vem daqui, ou vem da Argentina, ou vem da África hoje, né? Então, diminui a concorrência na ocupação do solo. Esse impacto, ele é um diferencial em várias direções. Dentro do projeto hoje neoliberal, isto significa também aqui eu ter uma linha de produtos industrializados de baixíssima qualidade, do ponto de vista nutricional, proteico e alimentício, altamente calórico, com sal, são indutor de hipertensão e tantas outras doenças, mas que as pessoas comem nos intervalos. Eu ando em transporte público, eu vejo, assustadora a quantidade de meleca que as mães compram e entuxam, as crianças querem ver. Eu vejo fila para o sorvete impregnado de gordura trans e corantes artificiais, né, de algumas redes de fast food, e as pessoas estão lá comendo, aquilo é todo um horror. E há uma propaganda maciça, não é que as pessoas comam porque estão baseadas numa liberdade, que não há liberdade colocada aí nesse caso absolutamente, né? Você tem que recuperar a ideia do que é comida de verdade, mas aí você tem também que desprecificar o corpo humano, você tem que arrumar tempo, você tem que não negar o ócio, mas afirmar o ócio, e nós temos que encontrar formas de trabalhar para si, trabalhar coletivamente e não para outro, né? Aquilo que o Saramago chama de experiências que tiveram deformações, Saramago faz referências a socialismos e comunismos, né? Mas hoje nós estamos diante do comum. O comum reemerge hoje como uma categoria potente, né? Dentro do comum natural, água, ar, a catástrofe ambiental, ela está fazendo com que percebamos isso, né? As florestas, etc. E o comum artificial, o conhecimento, o que estamos fazendo aqui, a partilha, né, dessas coisas todas, né? E o Saramago vai fazer referência, então, ele faz referência a esses socialismos, mas a verdade é que uma das críticas principais do Ocidente ao modo de organização da economia socialista, inclusive em Moçambique, que os moçambicanos trabalhavam pouco, são moles. Eu ouvia lá em Moçambique o que eu tinha cansado de ouvir aqui. Eu ouvia na minha escola primária que índio é preguiçoso. Não deu certo fazer a economia no Brasil funcionar, ou seja, a economia da colônia, porque o índio era preguiçoso. Tivemos que trazer gente da África para poder fazer isso. Imagina, trazer gente da África é uma forma tão polida, né? De dizer, elas foram capturadas e escravizadas, reduzidas a essa condição, né? Alguém dizia, e se diz ainda em universidade, vieram porque quiseram. E você tem que dizer, olha, não havia CVC lá no Benão, no século XVII, no século XVI, não? Vamos fazer turismo, vamos fazer turismo no Brasil, vem experimentar as maravilhas, né, das minas em Minas Gerais, do plantio de cana no Nordeste. Não é isso. Então, quando se fala nessas questões todas do tempo e alimentação, esta relação do engolir mesmo, né, que está colocado aí. A despeito disso, porque você tem que engolir, porque você tem que dar tempo, você tem uma hora de almoço, né? Hoje você tem uma multiplicação da comida aquilo que favorece, mas mesmo na comida aquilo, este paladar anteriormente formado, esse gosto anteriormente formado, ele determina o que as pessoas vão colocar no prato. Sabe? Quer dizer, então,
essa é uma discussão que ela tem que tomar essa dimensão, o que não elide o fato da formação social do paladar, formação social e psíquica do paladar. As diferenças, os diferentes paladares nas diferentes culturas, né? Os diferentes paladares nas etapas da vida, né? O paladar infantil, muita gente que mantém-se adulta, e alguns adultos, eu partilho mesa com muita gente, que diz, olha, eu não como as coisas que você come, eu devo admitir que eu tenho um paladar infantil. E o paladar infantil não é um paladar por coisas que você pode compor de outra maneira. Tal. Mas se você joga essa questão, que é uma questão tão mais íntima e mais vivencial, mais existencial do paladar, na relação social, o buraco é muito grande e esse buraco é mais embaixo. E há muita gente que ganha dinheiro. A indústria alimentícia no Brasil, ela tem um poder tremendo. Fazer com que a Nestlé retirasse do rótulo uma criança loira e rechonchuda, do rótulo dos seus produtos. Fazer com que a Nestlé mudasse o rótulo. Apenas isso. Foi um longo processo dos grupos de amamentação aqui no Brasil, que lutaram tremendamente, movimentos sociais que lutaram tremendamente, para a Nestlé retirar uma criança loira e rechonchuda do rótulo do leite ninho. E que se colocasse em todos os produtos lácteos a indicação: este produto não é indicado para crianças menores de um ano. Esta foi uma luta enorme. E há movimento hoje, botar rótulo, não, botar a composição dos alimentos no rótulo. Há movimento hoje para que isso volte atrás. Tirar a composição calórica, tirar a indicação. Quer ver uma coisa elementar e básica de como a indústria trabalha? Entre no supermercado. Eu tenho mania como eu faço compra e cozinho. Então, eu fico experimentando coisas, experimentando receitas de todos os lugares e tal. Então, leio o rótulo dos produtos que eu compro no supermercado. Eu procurava um dendê, que eu estava há tempos atrás no sul da Bahia, uma senhora produziu um dendê artesanal no quintal dela. Que coisa maravilhosa, aquele dendê, não? Fazer um molho para acompanhar um peixe, muito bom, ótimo. O mesmo dendê e os outros óleos de coco que eu cozinhava lá em Moçambique. Achei maravilha. Falei, mas o dendê dessa senhora não se parece com o dendê que nós consumimos em São Paulo. Você vai olhar no rótulo, tem corante no dendê de São Paulo. Pior do que isso, é uma mistura de óleo de soja com um pouco de dendê. Porque agora, como é obrigado a botar no rótulo, está escrito lá, atenção alérgicos, contém óleo de soja. Entendeu? Leiam lá. É importante ler a composição das coisas, entendeu? Isso é parte um pouco das coisas que nós encontramos hoje. Você quer que eu faça as minhas considerações finais? Apenas dizer que eu gostei muito de estar aqui essa noite, mandar uma saudação, né, para as pessoas que estão nos vendo pelo chat e pela transmissão, né, do canal do SESC. Um abraço fraterno a todos, um abraço a todos vocês, agradecer ao SESC novamente pela oportunidade e agradecer sobremaneira ao Renato por esse conhecimento tão relevante aqui. Muito obrigado a todos, boa noite. Então, assim, a gente vai partindo para os nossos finalmente. Acho que foi muito importante as colocações, a composição de toda essa conversa que teve hoje. A cabeça do professor Batata deve estar brilhando, né? E, opa, derrubei o papel. Obrigada, professor. Como na nossa conversa para a elaboração da live, eu anotei uma frase que o senhor falou, que a boca saudável é aquela que tem liberdade, amor e comida no prato. Eu acho que a gente contemplou bastante isso na nossa fala. Foi também colocado aqui para a gente, no bate-papo, que essa encruzilhada da boca, ela está repleta de manducação, de erótica e de linguagem. E aí, complemento ela aqui nas diferentes faixas etárias, né?
E a gente agradece a todos que estiveram presentes, as pessoas que estão nos assistindo, muito obrigada pela presença, pelas perguntas, pelos comentários. E agora eu passo a palavra para o Nogueira, para ele fazer o cumprimento final dele, a consideração final. Só agradecer, o sentimento de gratidão, símbolo do aprendizado aqui, né? Ju, obrigado, Botazzo, toda a equipe aqui do Sesc Pompeia, agradeço as pessoas que estão nos assistindo. Deixo aí minhas redes sociais, quem quiser continuar no Instagram, Nogueira Oficial, Nogueira sem I, tem o YouTube, canal do Nogueira, e deixei meu e-mail também para quem quiser contato, contatonogueira@gmail.com, como sou celebrante de casamento, e aí se alguém quiser celebrar casamento, faça uma propaganda aqui, fiquem à vontade, mandar um e-mail aí para mim. Fica à vontade, que é um prazer, adoro celebrar casamentos, porque precisamos celebrar o amor. Então, talvez seja isso. E aprendi demais aqui, nesse momento, né? Fico muito obrigado a vocês por esse convite, né? De poder ensalivar o amor, né? E deglutir um pouco de amor. Então, fico essa mensagem aí, para quem precisar, quem quiser, quem for casar, tá? À vontade. Então, a gente encerra a nossa atividade de hoje. Lembrando que na programação sescsp.org.br/boca, a gente até a sexta-feira, dia 11, tem bastante coisa acontecendo. Siga a nossa programação e é isso. Boa noite a todos.